Onde eu vou passar as próximas 24 horas na cama elástica no meio da rua? Dá pra passar ali, irmão? Eu acho que não vai ser uma tarefa muito fácil, não. Pô, eu quero passar, pô! É da palavra, hein? Você é bobo, hein? Você é bobo, hein? Você é bobo! Sai daqui, meu irmão! E a única coisa que os meus amigos me deram foi essa mochila de suprimentos e o Jeff. Eu te amo, Jeff. E você vai ter a árvore, Lucky. Lucky, pra quem não sabe, é sorte. E pra você pegá-la, arco e flecha e barbante. E aquelas caixas de interrogação ali, hein? Essas caixas são as caixas bônus. Nelas pode conter algo bom ou ruim. Interessante, gostei. Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Tô tranquilo, mas... Deixa o like, é muito importante. Bom, galera, eu já passei 24 horas na cama elástica muito tempo atrás, um vídeo bem antigo. Mas só que dessa vez é mais hardcore, porque eu tô no meio da rua, não tô protegido dentro da minha casinha, entendeu? Vamos ver o que tem nesse kit sobrevivência que eles separaram pra mim, né? Uma água, biscoito, Gatorade e um amendoim. Me dá a barrinha de cereal. Não. Essa barrinha não tá doido. Pegar aquela ali, né? Eu vou pegar também. Ela eu pego agora, se você quiser. Então pega, então. Ficamos 2 horas pra colocar isso aí pra você pegar assim. É assim que a gente começa. Então vamos aproveitar, né? Lança o clipezinho aí, editor. Matheus, isso aqui tá muito fácil. Então eu tenho anotado aqui pra você um desafio pra você cumprir. Então se você cumprir, você vai ganhar um cobertor pra você ficar quentinho. Mas se perder, vai levar uma chuva de balão d'água e vai passar frio. Então está escrito aqui. Você tem que... Você não tem nada escrito aí. Você tem que dar 5 mortais seguidos. É isso o desafio? É. Mole. Não! Perdeu! Vou pegar essa aí. Se lascou. É, muito bacana. Agora ficar aqui mais algumas horas. Molhada ainda. Interessante. Galera, gente boa. É nóis. Tempinho aqui, a fome já tá chegando já. Nem sei o que, que os meninos estão fazendo. Desafio agora, quero ver quem vai acertar a cesta de basquete de costas. Vou acertar agora. Quase. Deixa o colchão aqui, galera, porque eu tava meio molhado ainda. Pra não molhar ele, mas daqui a pouco eu puxo ele pra cima, entendeu? Assistindo eu aqui, ver uma galera, fala comigo, às vezes é da hora, tá sendo da hora essa experiência. Passando aqui no meio da rua, a galera do bairro vai encontrando a gente, né não? Manda um salve aí pros seus amigos. Fala aí, galera, qual que é a sua escola? M2, salve aí pra todo mundo M2, da sala do Nicolas, né não? Tamo junto aí, ó. A última. Gente, vou tentar pegar uma caixa surpresa agora, aquela bem bonitinha ali, ó. Tá fácil, então. Errou. Você não tem corda. Tem que dar mais corda. Ai, pegando. Peguei. Não, não, não. Eu consegui, Biel. Eu consegui. São sim eles, os lindos inscritos da semana. Hoje nós temos 3 inscritos da semana: Ryan Matheus, o Edmar Mendes Barbosa e a Ana Liz. E pelo visto nós temos mais inscritos da semana. A Helena que tava aqui assistindo a gente, demorou, manda um salve pra todo mundo aí. E vai dar um fala pra vocês. É isso, gente, pra você ser inscrito da semana você precisa deixar o like, se inscrever no canal e comentar. Feito, né? Então tá certo, ó. Você faz tudo isso aí que tem chance de você aparecer aí no canal, demorou? Tamo junto! Vou pegar aqui agora alguma barrinha pra eu comer, porque não dá dano, velho. Pô, velho! Pô, velho! Chamei o nosso amigo Júlio Cleiton, que acabou de nomear, pra fazer seu lugar. Mano, os caras estão fazendo um churrasco do meu lado, no meio da rua. Sua comida preferida com seu refrigerante preferido. Pô, é uma picanhazinha isso aí?
Pô, não, Zé. Ô, ô, mano. Cê, por favor, Zé, eu só quero um pedacinho, eu não peço mais nada. Uai, pode vir pegar, mano. Pô, velho, que sacanagem. Ô, nossa, os caras estão fazendo um churrasquinho ali, galera. Ó, pessoal, tô aqui fazendo um churrasquinho. De boa, ficou até um bobo ali, olhando. Estratégia é a seguinte: acertar o arco e flecha naquele salgadinho e fazer ele cair na cama. Se cair fora da cama, acho que eu vou ir pegar. Peguei. Não era bem como eu esperava. Dá uma flecha pra você. Você vai ficar com fome aí mesmo. Deixa eu pegar. Oh, não! Moça! Não me dá, Bia. Não, Bia. Ô, Bia, não, sacanagem. Você já tá com ele também. Que isso? Não. Sai fora. Qual é a câmera? Pega uma carninha lá. Pega uma câmera. Tem mais um tempo aqui, fazendo vários nadas, tomando uma água, esperando passar. Tô achando que eu vou pegar aquela balinha ali, ó. Pô! Eita, docinho! Cara, que é isso que você tá comendo? Açaí, a boca eu como junto. Vocês estão de brincadeira, né? Legal. Pô, abre aí pra gente botar na açaí. Eu aqui, comendo aqui, amendoim. Já tá começando a ficar um pouco mais tarde. Aquele Doritos tá me chamando, mas eu vou deixar ele pra mais tarde, porque senão eu vou ficar com fome, entendeu? E a questão é a seguinte, eu tô com muita vontade de ir no banheiro, então a única coisa que eu tenho é isso. Agora já é de noite, então vou dar uma trolladinha com ele. Consegui uma luzinha. Eu não sei o que eu faço aqui de noite. Não tô com sono. Já deve ser umas... Eu não tô com relógio. Que é isso? Eita! Bobo! Oh, é mané! Eu fiquei um tempão olhando, olha que... Eu assustei mais com o Keké ali do que... No, never... Eu tava deitado de boa, do nada. Eu acertei a minha... O Doritos, o mais difícil que tinha, mano. Eu tô muito feliz, porque agora eu vou conseguir comer suar. Eu vou... Enfim, tem uma aguinha aqui ainda pra eu tomar. Então, por favor, deixa o like. É muito importante o seu like. Esse menino do nada chegou aqui. E chegou um carro também. Vocês vão me dar. Oh. Oi? Vocês vocês fizeram isso só pra comer na minha frente. Não sei. Olha a coquinha do... Coca. O recheio que você mais gosta. Geladinha, mano. Ah, não. Você mais gosta. Quatro queijos, calabresa. Não, Zé, vocês vão me dar. Pode me dar aqui. Pode. É o quê? Não. Eu não vi, não. Nossa, aí, o tamanho dessa pizza! Oh, aí, não, me dá aqui, isso! Não, calabresa, não. Ô, velho, sacanagem, não, não, brincadeira, mãe. A ideia é eu ficar aqui 24 horas, não é vocês fazerem eu desistir, não. Vai vendo. Ô, Deus, me dá isso aí. O que é que eu vou fazer? Caçambo! É, tá geladinho, né? Do nada, velho. Tá meio complicado de dormir porque tá um pouco frio. Graças a Deus não tá muito, mas... Pera aí. Ah, não, velho. Que... Tem um orangotango roubando a comida. O único refri que tinha. Pô, velho. Minha última vez. Murilo. Peraí que o problema é que eu não posso sair daqui. Oxi. Bicho esquisito, né? Caceta, velho. Oi. Velho, isso aqui eu só posso estar sonhando. Não é possível, eu tô delirando aqui já nessa cama elástica.
não sei o que fazer. Ficar aqui de noite nessas ruas é bem sinistro. Porque olha bem, aí é trampo, entendeu? Sei lá, velho. Engraçou minha cara, eu juro. Parabéns, meu caro. Você concluiu o desafio. Então essa é a premiação. Caiu! Pois tome. Parabéns. Vitorioso, graças a Deus. Você foi um campeão. Você sai de perto de mim. Só porque deu uma história. Você não me deu nada e ainda me desenhou. Eu sou...